Mas até bom que a gente tem que esperar aí, porque essa tela tem que secar. Se ela não secar totalmente, já tá quase seca, ó. Tá? Se ela não secar totalmente, eu não vou conseguir fazer essas nuvens. E essas nuvens elas são feitas com tinta óleo. Olha que interessante. Primeiro se faz o fundo em acrílica. Isso vocês podem fazer sempre. Vocês podem sempre trabalhar um quadro todo em acrílica e dar os acabamentos a óleo, né?